8 do segundo tempo, Jailson, dividida, olha a sobra de bola, partindo o time do Coritiba, Rafael Knaif tocou do lado esquerdo para o Luizinho, Knaif passou, chegou na linha de fundo, saiu o cruzamento na área, olha o Alex. Vai pro Brejo, agora, 2-0, acabou a coisa. Bola pelo lado esquerdo, vem o Coritiba, adiantou linha de fundo, cruzamento! Tirou dali a defesa. Essa bola tava lá dentro. E o árbitro deu gol. A bola entrou. Gol! O assistente correu pro meio. O Coritiba marca o terceiro, 3-0. Vem o Coritiba. Neif mandou direto, é gol! Gol! O jogo em Santa Rosa, olha lá, do meio da rua, hein? E o goleirão do Santos estava adiantado. Knaif. A cabeçada pro gol! Domina a bola, perdeu. Veio com tudo ali o Knaif no carrinho, Galeiros. Pois é, daqui a pouquinho a gente mantém contato com o Luciano Calheiros. Aí a descida do Knaif, levou na linha de fundo, ainda ele, cruzou no meio, Alex de calcanhar! Aí o tempo vai passando, hein, 14 minutos, saída errada do Paulo Vitor, hein, pegou mal na bola. Ela voltou pro Rafael. Tá aberto aqui, Galo, bate pra frente, tenta o lançamento, buscava ali o Leleu. Domina a bola no meio, Guaraci toca de lado, desceu o Rafael. Traz, Cândido, fez o passe errado, aí o Coritiba tenta valorizar, mantendo o chão. Protegendo a bola, Rafael Neif, protegeu com o corpo. 35 minutos do primeiro tempo. Aí o Rafael Knaif tocando e tocando no meio. E a falta é o Rafael Knaif, levantou. E o xará dele, Rafael Knaif. Daí o lateral esquerdo do Coritiba. Bola de lado, Guaraci ameaçou o cruzamento e devolveu. Rafael Knaif, paradinha. Fábio Luiz acompanha, levantou o Knaif e tocou na esquerda. Luizinho passou bem, ultrapassagem feita pelo Rafael Knaif. Rafael Knaif, levantamento, bum! Foi lá o goleiro Altenir, duas vezes Altenir. Avançou o lateral, tocou errado. Rafael Knaif. Já recomposta a defesa. Para o Coritiba, batida pelo Douglas. Rafael Knaif. O Rafinha tá dentro da área. Cruzamento!